muita gente que vive isso aqui, viu? Tá, já tô despedindo. Só não precisa ligar mais 100 vezes, já tô quase indo. Será que dá pra você falar mais baixo? Tô apertando o celular na orelha e tão te ouvindo alto. É esse tipo de atitude que me faz desanimar da gente. Desconfiança e ciúme desse tanto deixa amor doente. Se for pra ser assim, vou terminar com você. Eu não sou passarinho pra você me prender. Se for pra ser assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Se for pra ser assim, vou terminar. Vou mesmo. Eu não sou passarinho pra você me prender. Pra ser assim é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Saboneiro! Com quem, Gustavo? Agora são dois, hein? É esse tipo de atitude que me faz animar da gente. Desconfiança em si e o intestino deixa o amor doente. Se for pra ser assim, eu não sou passarinho pra você me prender. Se for pra ser assim, é melhor eu ir. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Se for pra ser assim, vou terminar. Ah, se vou. Eu não sou passarinho pra você. Se for pra ser assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Eita! Tem gente que é assim, né? Demais da conta. O quê? Fica ligando toda hora. Calma, já tô quase indo. Minha música nova aqui agora, hein? O Uber. Presta atenção, presta atenção. Nesse triângulo de amor, dessa vez eu tô fora. Música de tudo, hein? Inédita. Presta atenção. Puxa, Gilmazinho. Pra se apaixonar, pode beijar na boca aí, hein? Pode sim. Puxa, Gilmazinho, estourar. Vem comigo. Eu não imaginava te encontrar com outro pelas ruas.
com alguém.